Deixa que eles falem. Tem gente que só consegue seguir o seu caminho derrubando os outros, puxando o tapete, difamando a vida do outro, falando mal, procurando uma forma, está à espreita para difamar a vida do outro. Deus, o próprio Jesus tem a resposta para cada um de nós sobre isso hoje. Mateus 5, de 1 a 12. Olha o que Jesus vem nos dizer. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados são vós quando vos injuriarem e perseguirem e mentirem, dizendo todo tipo de mal contra vós, por causa de mim. Alegrai-vos e exultai-vos, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Do mesmo modo perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Eis a palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus amados, as bem-aventuranças entram no meu coração, trazendo uma paz tão profunda, pois as bem-aventuranças justificam a minha fé. Que elas possam também entrar no teu coração agora, justificando a tua fé e te fazendo entender. Deixam que eles falem. Deixa. Não importa o mal que foi feito contra ti, a lança, a flecha que foi enviado para o teu coração, a difamação que dói, sim. Tem gente que te persegue no trabalho, que fala mal contra ti, inventa mentiras. Até você perder o trabalho, aquilo desce na garganta sangrando. Mas bem-aventurados aqueles que silenciarem, promoverem a paz, Deus te justificará. E aquele que fez mal contra ti, aquele prestará conta com Deus. Tem gente que fica à espreita, que às vezes faz até um caminho todo dedicado só a destruir a tua história, a tua vida, falar mal, difamar o teu nome. Dói demais. Mas o Senhor diz que bem-aventurados aqueles que foram injuriados, passados para trás. É teu o reino dos céus. Infelizmente, tem muita gente que só acredita que é possível seguir um caminho se for destruindo a vida do outro. Eles prestarão conta com Deus. Mas a você bem-aventurado, a graça está reservada. Deixa que eles falem. A ti basta o cuidado de Deus. Tome posse das bem-aventuranças hoje, porque muito além o Senhor tem para te dar. Deixa que eles falem, porque quem te justifica é o Senhor Deus. Ele se levanta na tua defesa. Deixa que eles falem. Aleluia. Bendito seja Deus, como tu és lindo, Senhor.
E o Senhor me fala que essa reflexão, essa palavra é uma resposta para muitas orações. A tua oração tem sido ouvida. Tenha certeza. Tome posse dessa resposta de Deus para você. Pois essa semana já começa gloriosa com as bem-aventuranças. Marque aqui todas as vidas que vierem ao teu coração agora. Todas. Sem distinção. Ofereça a essas pessoas a oportunidade de serem tocados por essa palavra. Mais forte impossível. Nesses três pontinhos, copia aí o link e leva através dos grupos de WhatsApp. Leva essa bem-aventurança que hoje pode mudar a vida de tantas pessoas. Posta nos teus stories, me marca. Não esquece de salvar nessa bandeirinha. Pois hoje foi o dia que o próprio Jesus veio te dizer: bem-aventurado é o teu coração que se apoia em mim. Deixa que eles falem. Aqui é entre eu e Deus. Toma posse. Compartilhe a graça. Seja boca de Deus. Até amanhã. A gente se encontra aqui para saber o que Deus tem para nós. A paz.